que flagrou novamente trote na frente da Univale em Itajaí. Os calouros estavam descalços pedindo dinheiro aos motoristas que passavam pelo local. A instituição, Univale, já anunciou que vai punir esse tipo de ação, se acontecer dentro da universidade. A nossa equipe, então, foi ao local, conversou com os participantes dos trotes e eles informaram que estavam apenas brincando e que não foram obrigados a participar aí da brincadeira. Na realidade, eu já sei o que acontece, não é? A felicidade desses é, sim, dessa política de poder dar um pouco de entusiasmo para o que eles conquistaram, que foi a universidade. Eles vão nas classes, perguntam quem quer participar do trote e acabam indo para a rua aí fazer a arrecadação. E depois eles brindam entre eles. Eu sou contrário, sabe o quê? É quando os caras maltratam, né? Pega um outro acadêmico que tem, né, menos condições físicas ou coisa do gênero e vão lá e acertam o cara. E isso acontece e muito. Né? Neste caso aqui da Univale, a gente está percebendo que as coisas andam mais ou menos dentro da normalidade e apenas a título de o quê? De poder, né? Colocar para fora aí toda essa motivação que eles tiveram de prestar um vestibular e passar. A Clínica Central Popular.